nada aqui. As putas de merda que haviam de ficar aqui com as mãos entaladas. Onde? Orlando e Marcos-me aqui, roubaram-me aqui a flor. Também este tigre que eles fizeram, roubaram uma flor. Roubaram-me uma flor muito bonita que eu aqui tinha. E como é que era a chamada? Como é que era a chamada? Como é que era o nome? Do é que eras a madrinha. Sei lá agora o nome. O nome da flor, porra. Oh, eram miudinhas. Ai, era tão linda. Era o segundo ano, andava com os olhos de nela. Então, mas você tem aqui tantas, tão bonitas. Oh, não, mas aquela não tem aqui nenhuma igual. Crisante. Isto custa dinheiro como o diabo, para pôr no cemitério. Aqui e não foi nos Santos, na altura do cemitério? Não, foi antes de ontem, porque onde só é que andei aqui por falta dela? A velhotana me roubaram, mas arrancaram, não mesmo me levaram, não, porque aquilo era um pezinho só. Isso, põe lá no Facebook. Isso, para, e eu arranhei. Palandra, põe. Roubaram-me aqui a minha flor, quero aqui de volta. Era um crisonos, como é que chamava a flor? Era um crisonto miudinho. É um crisonto, sim. Então quer dizer, nem deixaram uma parte, foi-lhe aí. Nada, olha, estás a ver aqui, olha, ainda se me colhei assim aqui um murito. Eu tenho lá muitas, é ir ver já que agora também já não lembro. Já está, mas eu andava com isso, põe aqui a senhora das flores aí também. Olha ela que me deu. Não é que não há direito. As unhas, a que me levanta aqui, a flor, tão linda, estava sempre assim uma vassourinha, tão bonita. Que era das que ela fica assim com as unhas encarqueadas. Enquanto ela não me. Não, as unhas que estiraram daqui. E que venham aqui pôr, quero é aqui verdade, não. É verdade. Agora só vim lá em casa e ver. Que era tão linda. Assim que, olha, aquilo parecia uma marvozinha, parecia uma vassourinha. Estava tão linda que. Olha, então eu tinha aqui. Olha, até pus aqui. Olha, pois o que eu tinha aqui por causa das galinhas. Olha, pois a lata que eu aqui pus. Era para as galinhas aqui não abrirem. Estava aqui, Conceição, olha aqui. Olha aqui de onde atiraram. Olha, é aqui. Tens para aí, através lá buscar. Será que foi pessoas da Ortiga? É com essa gente, não é? Vem então, farão, se ele. Olha lá, ele passa aqui aquela.